emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. E com vocês, Bababi Enxugamento! Se você fica ligado, na hora que eu estiver metendo a mão, você não tá pegando. Você deu a quantidade de espalha? Não sei. Então vou te aproximar. Vai, não, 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 não. Thank you.